estamos no Centro Espírita Altivo Panfiro e na obra social Instituto Maria de Lourdes. O jovem do projeto Eurípides Barçanufo, Educação do Espírito, Leandro. O que o grupo está fazendo aqui atrás? Estão coletando folha de bambu para compostagem. Tudo isso em cima do... meio ambiente. É isso aí, gente. Protegendo o meio ambiente, trabalhando e ainda dá aula para as crianças sobre isso, né? Venha, junte-se a nós para juntos cuidarmos do nosso planeta. A mensagem do Dr. Erma. Dia virá em que as alegrias sobrepujarão as dores. Dia virá em que os sorrisos serão maiores que os rancores. Dia virá em que a estabilidade será maior que a inquietação. E nesses dias, todos olharão para trás e dirão para si mesmos: consegui prosseguir. Que Deus possa abençoar a todos os presentes. Dia virá que o planeta será um planeta de regeneração, um planeta lindo, se nós juntos cuidarmos dele. Junte-se a nós e muita paz.